E, Play, e agora você tá olhando e você já parou para pensar que a doença do seu filho foi a maior bênção que aconteceu para a união de todos. Tá ligado? É a maneira como funciona você falando, olha o que precisou acontecer para um despertar. Sabe? Então é a hora desse foco máximo. Porque como que cura isso? Com esse amor maravilhoso, com essa sua dedicação, com essa sua vontade de mudar, e mudando e detonando. A gente emana tudo do mais foda e do melhor. Porque essa mudança é eterna. É eterna. É se livrar de uma vida de mediocridade eterna. Sabe? Aprendeu a coisa mais mágica do mundo, que é o amor incondicional, a dedicação ao próximo. Aproximou você, a família, e isso não perderá jamais, porque a vida é eterna quando você está fechado com o divino, quando você descobre isso dentro de você. Você acha que aqui acabou? Tá maluco? Isso é uma passagem maravilhosa. E a passagem, ela é usada exatamente para aqueles que foram abençoados e acordaram e teve esse despertar. Então a coisa acontece de maneiras como a gente nunca imaginou. Então hoje, na minha visão, e mandando todo o amor do mundo, toda a positividade e toda a cura maravilhosa, porque o propósito foi alcançado, cara, que é esse despertar. Essa consideração pela vida, por cada gesto, por cada atitude, por tudo, sabe? E desejando tudo do melhor, que Deus abençoe e que modifique totalmente tudo, tudo, a toda a tua maneira de pensar para sempre, para todos envolvidos, sabe? Para que possa desfrutar dessa coisa maravilhosa. Que é esse amor. Então a gente olha pra trás e fala, caralho, mano. Olha, olha o que, que precisa, às vezes, a gente acontecer, né? Mas o que eu quero que você veja é o seguinte. Não como uma punição, cara. Mas como uma oportunidade de amar incondicional. De valorizar cada segundo, cada atitude, cada ação. Pessoas passam por essa vida toda, desencarnam e nunca têm essa oportunidade. Então, é nóis, mano. Tamo junto. Obrigado por colar aqui na live. E o que a gente vai fazer aqui, o trabalho, é que você desperte. Não, essa não é a punição. Estamos vivos, respirando, então tem um amor. Necessidade de amor é a cura. A crença, acredita, a fé. A fé é foda, cara. A fé é foda. Deus não falha na missão. É a hora de unir forças, força máxima, cara. E viver como nunca viveu na vida. Cada dia na intensidade máxima, porque é. Até o nada pode ser muito foda quando você está conectado. Tamo junto, meu truta. Que Deus te abençoe e abençoe toda a tua família. Tudo do melhor pro teu filhote. E vamos que vamos, mano. Vamos que vamos, é isso. Quando a gente começa a usar tudo a nosso favor, vira tudo a nosso favor. Vamos pra cima, mano. Deus não falha na missão. Não falha. Não falha. Sabe? Vamos lá. Vai dar tudo certo, meu brother. Pode ter certeza. Só depende de você. Você. Você com você. A parada é sua, mano. Entendeu? Você viu que o despertar acontece com você. Então, com a sua mudança, tudo muda, cara. Tudo muda. Você fala agora, caralho, que oportunidade de ouro que eu fui presenteado, cara. Isso é um presente, cara. Sabe? Eu falei, eu podia passar minha vida inteira cego. Você já pensou? Sabe? Então é o que eu falo na proporção, com todo o respeito do mundo a todas as pessoas que passam por essa dificuldade ou que estejam lá. A minha visão toda mudou. Porque comigo, Douglas Viegas,
Um minuto com Deus, com esse despertar, com esse amor que eu descobri, vale mais que minha vida toda sem Ele. Vale mais. Esse segundo valeu toda a minha existência. Então prolonga isso, porque agora é eterno. Bota pra fuder, cara. Seja foda pra caralho. Pra caralho. Não perde mais um segundo, mano. Sabe? Tudo que te atrasa, que vem de pensamento merda, joga fora. Você fala, eu vou achar Deus, custe o que custar. É só chamar ele e vem. Barato é louco. Tamo junto, truta. Cê é louco. Poderosíssimo ninja, nunca mexa. Agradeço de todo o coração a audiência. Play Jonathan, sem palavras, ó. Mexe comigo a parada. Mexe comigo a parada, porque eu sei o que eu achei. E é o que a gente deseja para todos aqui. E o nosso trabalho é trilhar esse caminho para que todos, e isso está em todos, sintam o que nós estamos sentindo. Entendam o que nós estamos fazendo aqui. E é isso, mano. Deus escreve certos por linhas tortas. Então hoje tudo que as pessoas veem como punição é um puta de um presente. Porque nada vai fazer isso com você como tá acontecendo agora. Então assim, é, une essas forças, mano. E Deus, mano, barato é mágico. A fé, oh, você não tem noção do que faz, mano. O impossível é a especialidade do malandro. A especialidade.